Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal, beleza? Pra quem não me conhece, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. Eu falo diretamente daqui de Puxinanã, na Paraíba. Desde já, pessoal, queria pedir pra você que chegou aí no nosso vídeo, né? Que ainda não é inscrito, queria pedir pra você aí que se inscreva, ativa aí o sininho, né? Deixa aí o seu like para estar fortalecendo aí o nosso canal, né? Para que o YouTube entenda que você está gostando dos nossos vídeos e venha estar direcionando aos nossos vídeos a outras pessoas, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje, ó, hoje é dia de mais uma entrega. A gente vamos estar entregando aí esses três animais. São duas futuras matriz e um futuro reprodutor. Esses animais aqui, pessoal, vai estar indo para Itapororoca, aqui na Paraíba. Ali, acredito que é depois de Sapé. Eu não conheço bem lá a cidade, mas a gente vai estar indo fazer essa entrega, né? Daqui lá, acredito, dá uns 130 quilômetros. E essa entrega tá indo aí para o nosso amigo Antônio. Chegou através do canal aí na gente, né? E adquiriu esses animais aí, ó. Esses animais aqui, pessoal, já tava agendado já faz um mês e pouco. E a gente acordou para levar eles um pouco maior, né? Porque o Antônio tava concluindo lá, na verdade tá concluindo lá as baias. Então eu fechei negócio com ele para aguardar ele, esperar ele fazer lá uma etapa, né? Fazer o piso, alguns detalhes lá nas baias lá dele. Então esses animais aí estão indo num tamanho bem grande, né? Bem maior, né? Esse futuro reprodutor aqui, ó, ele já tá indo uma média de, vai completar 100 dias de vida. Tá nessa, numa média aí de 97, mais ou menos 97, 98 dias de vida. E essas fêmeas aqui, ó, essas duas futuras matriz, já estão aí com uma média de, eu acredito, de 120 dias já de vida. Já estão bem graúdas, né? Essa daqui mesmo, ó, já tá num peso aí de 55 kg, nessa média de 55 a 60 kg já de peso vivo. E essa outra aqui é menorzinha um pouco. São irmãs, né? Mas tá numa média também aí de, acredito, de uns 50 kg de peso, né? Então a gente vai estar aí seguindo viagem, né? Indo entregar esses três animais, né? Duas futuras matriz e um futuro reprodutor, né? Todos eles são Pietran P.O., né? Pai e mãe diferente, né? A idade também deles são um pouco diferente, né? Diferença aí mais ou menos, acredito, de um mês. É mais ou menos isso, um mês e pouco, né? Vai casar certinho, né? Esses animais aqui, quando eles tiverem aí com uma média de 7 a 8 meses, você não vê diferença de um para o outro, né? O futuro reprodutor, ele tá bem desenvolvido, né? Olha só, ele tá bem desenvolvidozinho. São os animais que estão aí dentro do padrão, né? Então é isso aí, pessoal. Vou estar embarcando aqui os animais e seguindo viagem, né, para ir fazer essa entrega aí, beleza? Olha só, pessoal, a gente colocou aqui, ó, os animais já no reboco, ó. E agora a gente vai estar aí seguindo viagem, né? Vamos aproveitar que o sol tá frio, né? A viagem vai ser um pouco distante, mas vamos seguir viagem, né? Eu acredito que a gente chega lá antes do sol esquentar. É cedinho ainda.
cedinho ainda, mas e acabou de amanhecer, né? Vamos embora, Rocha. Vamos embora, pessoal. Saindo aí para mais uma entrega, graças a Deus. Estamos saindo aqui do sítio. Onde o segurança vai levando a gente. Pessoal, faz um dia aí que a gente tava sem postar vídeo, né? Faz uns dois finais de semana aí que eu não pude vir para aqui pro sítio. Inclusive, tem um vídeo, tem uma série que a gente vai fazer, né? Em relação à pesada de quatro leitão de engorda, né? Que a gente deixou lá para engordar. Mas a gente já fez todo o procedimento, né? Questão de pesagem de ração, pesagem de uso de leitão, né? Então eu vou estar fazendo um vídeo, né? Próximo vídeo aí a gente vai estar mostrando aí para vocês, atualizando como é que tá a questão da pesada, né? Dos leitão. Questão também da ração, né? Como é que tá sendo o desenvolvimento. Vou estar mostrando aí também como é que a gente tá fornecendo a ração para eles, né? Os que a gente tá colocando com a ração alternativa. Então, no próximo vídeo aí eu vou estar mostrando aí para vocês. Acredito que algumas pessoas tá bem curioso, né? Para saber como é que vai ser o desenvolvimento, assim também como eu. Então a gente vai estar aí mostrando aí para vocês, beleza? E se Deus quiser, daqui para frente a gente vai estar aí sempre atualizando aí com os vídeos, né? Mostrando sempre aí o desenvolvimento deles e também o que a gente sempre vem postando, né? As entregas, um pouco do nosso dia a dia aqui, né? Então, como eu tava ausente esses últimos dias, né? Acho que faz mais ou menos de 15 dias a um mês que eu fiquei um pouco ausente. Mas agora a gente tá voltando aí, né? Pra tá atualizando vocês, beleza? Então vamos embora aí com mais uma entrega, né? A gente tá aqui na estrada de chão, daqui a pouco a gente pega a pista e arrochar o nó, né? Pra, por conta da quentura nos animais, né? Quem cria sabe que o suíno, ele é um animal que não pode ser transportado na quentura, né? Você pode até perder o animal. Então a gente vai estar. Saiu cedinho, mas o sol já está bem. A gente está vendo já que o sol vai ser. Daqui para mais tarde vai ser bem quente, né? Então eu vou estar aí arrochando o nó, né? Então vamos embora aí com a gente, pessoal. Vamos lá. Chegou aqui na cidade e já encontramos com o nosso amigo Antônio. Ele vai lá na frente, ó, vai guiando a gente aí até o lugar onde a gente vai deixar os animais. Agora já são 10 e acredito já mais ou menos 10 e meia. A gente chegou aqui, o sol já está começando, já está
pegando um sol quente, né? Eu já vinha bem preocupado por conta dos animais, né? Mas graças a Deus a gente olhou ali, os animais estão bem. E agora vamos chegar lá no lugar, né? Pra gente retirar os animais. E vocês vão acompanhando aí com a gente, né? Mais essa entrega, nessa, mais uma aventura que a gente tá aí. E graças a Deus tá dando tudo certo, né? Tudo saindo dentro dos conformes. Então é isso aí, pessoal. Acompanha o vídeo com a gente. Viagem é longe, né? Rapaz, mano, o GPS jogou pra do caneta, hein, mano? Mas se tu ter seguido o que eu mandei agora, eu já mandei pra tu. O resto agora, é teu dinheiro. Foi isso? Vi. Eu peguei ali, eu dei tá bem perto. Pode ficar só no abalo, pode? Oi? Pode ficar só no abalo, pode? Onde tu quer separar o vila pro resto? Porque não tava junto, não, sabe? Aqui eles estão no meio direto. Então assim, o cara deixa e vem, né? Aqui dentro do reboque eles não brigam não, né? Quando eles se mexendo. Estava preocupado com a quentura. Tu vai fazer isso tudo de boia? Essa fileira já aqui aí, tudo junto. Até lá. É lá. Pega quantas aqui? Vou já pegar 5 ainda pra lá. 5? Tudo desse tamanho aqui. Quatro vai fazer também, não? Ali eu fui o garçom só pra guardar a adubo, esse negócio tudo roçado. A ficar de lá. Agora aqui eu falei o quarto da ração aqui. Pra guardar. Ficou bom que tu já deu uma casa boa, não foi pra lá? Eu deixei pra lá. Mas esse piso quando eu fizer o negócio, porque foi na carreira. Depois que eu for fazer lá, foi mais bem feito. Aí eu vou sapiscar bem direitinho e aqui eu vou reforçar esse piso, porque esse piso eu acho que na carreira não ficou bem feito não. O pacto tá bem, não, tá meio fofo. Porque aqui no, no caso não foi bem socado embaixo, é tudo isso? Foi. Isso foi nas carreiras. Aí qual é a ração que tu dava ela lá? Não, aí eles já estão na ração de crescimento, já. Tem um granular, eu comprei aquele granular, pode ele comer? É crescimento? Não? É crescimento. Bom. E o bicho se avergonha, já tá botando a minhoca pra fora. É quanto mês? 2. Né? Por aí? Tá com. Vai fazer 3. Eu vou te dar um papelzinho ali que tá com a data dele, mas se eu não me engano ele tá com 3 meses e. 90 e poucos do 4. E essas são as fêmeas, nasceu no dia 6 do 4. A diferença de. Menos de 30 dias. Né? E aí, meu amigo Antônio, deu certo, se agradou dos animais. Primeiro de longe. Veio do jeito que a gente tinha. Do jeito que você mandou pra mim o vídeo, foi do mesmo jeito que é. Então, graças a Deus, né? Mais duas fêmeas e um futuro reprodutor aí entregue, né? Ao nosso amigo Antônio. Eu vinha meio preocupado por conta do sol. A gente vem. Porque assim, o suíno, ele não.
não transpira como a gente, né? O ser humano. Então ele, quando pega a quentura, para dar um infarto, é bem ligeirinho. Aí eu vim arrochando o nó, mas graças a Deus a gente tá aí. Deu certo, a gente entregou os animais. Tão meio cansado, né, por conta da viagem. Que a viagem foi longa, a gente rodou aí umas, acho que uns 130 km, né, nessa distância. E o reboque é pesadinho, o carro vem bem... A gente rodou o quê? Deu mais ou menos umas 2 horas e pouco, né? É satisfatório demais a gente chegar, entregar o animal e o cliente ficar satisfeito, né? Eu que agradeço pela oportunidade de se adquirir essa matriz com você. E precisando, Antônio, seja para um medicamento, certo, ou qualquer dúvida, a gente está à disposição. Né? Na tabelazinha aí que eu te dei, tem a data, justamente a data de nascimento dos animais, que é para você ter um controle nas próximas vacinas, né? Certo. E futuramente você vai precisar, quando ele estiver com uma média de 6 meses, aplicar novamente a segunda dose de vacina, né? Que eles já estão, todos eles já estão vacinados, verme fugado, mas o certo é de 6 meses você fazer um vermifugação, né? Para matar a questão de verme. E também para quando ele tiver quando os animais estiverem numa média de 7 meses, você já tá por dentro dos primeiros cios, né? E ela só vai ser mês daqui é mais ou menos 2 dias. A nossa dia até 6 foi. É a diferença delas pro reprodutor é de menos de 30 dias. Tanto que a diferença deles são bem pequenas, né? De tamanho, né? E quando eles estiverem num porto maior, aí o cara nem vê a diferença de tamanho. E a gente tá aqui com os amigos aqui, ó, também, ó. É. Como é teu nome, irmão? Meu nome é Valdenir. Valdenir também é criador, né? É. Tá aí também na suinocultura, tem também o nosso amigo ali, ó. Como é teu nome, irmão? Carlinhos? Carlinhos. Estão aí integrados também na suinocultura, né? E é isso aí. Genética espalhada aí no... A gente tá sempre levando genética aos nossos amigos, né? E é aquela coisa, hoje em dia, questão de genética... É fácil pra gente conseguir aqui na nossa região, né? Antigamente era mais difícil, mas hoje em dia, onde a gente for, tem genética, né? Os amigos trazem de fora. A gente também tem trazido animais de fora e tem dado certo. É aquela coisa, né? Quando a gente trabalha com um produto de qualidade, não tem como não dar certo, né? Fazendo da forma certa, vacinação, uma ração bem formulada, dificilmente a gente vai ter prejuízo, né? Então, Antônio, eu queria agradecer, meu irmão, aí pela preferência, né? A gente se conheceu aí, chegou através do YouTube, não foi lá? YouTube. E ele entrou em contato. Então a gente se conversou. De início ele tinha escolhido outros animais, né? Era outro reprodutor, mas acabou não dando certo. E é aquela coisa, quando as coisas de Deus tendem a acontecer, né? Acontece. Acontece. Então a gente conseguiu aí essas duas fêmeas, que era irmã do reprodutor que vinha para ele. Então, de uma certa forma, deu melhor ainda, né? Que ele trouxe duas fêmeas do lote que era do reprodutor e trouxe esse reprodutorzinho que era de outro lote, né? Por conta de sanguinidade, né? A gente não, quem cria sabe, a gente não pode estar cruzando pai com filho, irmão com irmão, né? Então, graças a Deus, deu certo. E é isso aí, eu queria agradecer. Um abraço aí para os amigos aí que estão aí com a gente, né? Tá aí acompanhando aí. E para você que está assistindo aos nossos vídeos, né? Queria mais uma vez agradecer, né, a cada um de vocês. Pedir para você que está aí assistindo, né, que compartilha os nossos vídeos com mais pessoas, né? Para que o YouTube venha estar aí direcionando os nossos vídeos a outra pessoa, né? E eu vou estar deixando aí também um contato para quem tiver também interesse, né? Quiser estar adquirindo aí um pouco dos nossos animais. Você só entrar em contato e a gente vai estar aí fechando o negócio, beleza? A gente temos ainda alguns reprodutores que estão disponíveis. Temos também algumas fêmeas que está disponível também, né? Então, se você tiver interesse, eu vou estar deixando um contato aí. E é só entrar em contato e a gente vai estar aí negociando, beleza? Então é isso aí, pessoal. Desde já, queria agradecer mais uma vez a cada um de vocês. E até o próximo vídeo, né? Se Deus assim nos permitir. Valeu? Tchau!